Boa noite. No início dos anos 50, quando ainda era um aluno de filosofia, o presidente eleito Fernando Henrique Cardoso foi convidado por um de seus professores para um chopp em um bar no centro de São Paulo. Fernando Henrique preferiu tomar um guaraná, mas aceitou a outra sugestão do professor, e que acabaria por mudar toda a sua vida, a de dedicar-se à sociologia. Mas não foi só a cabeça do presidente que se deixou influenciar pela do professor Florestan Fernandes, centro do Roda Viva, que começa agora pela Rede Cultura. Deputado federal pelo PT, professor emérito da Universidade de São Paulo, autor de 3 dezenas de livros de teoria política, Florestan Fernandes esteve no centro de todas as grandes discussões políticas nos últimos 40 anos neste país. De origem humilde, chegou a engraxar sapatos para sobreviver. Ele optou pela sociologia por razões econômicas, pois o que considerava sua verdadeira vocação, a engenharia química, só era dada em horário integral e estava além da sua capacidade financeira. Trotskista na juventude, marxista na universidade e hoje um autodenominado socialista que defende o humanismo, Florestan Fernandes foi sempre irredutível no que considera serem seus princípios ideológicos. Foi esta postura que o inspirou quando, após a vitória de seu aluno e amigo Fernando Henrique Cardoso, escreveu um artigo onde dizia haver sofrido uma decepção imprevista. Florestan Fernandes escreveu o seguinte: foi perturbador ver Fernando Henrique conformar-se com o bloco político de sustentação da ditadura e dos paladinos da reação. Para entrevistar o professor Florestan Fernandes, nós convidamos... A indirect rule é uma condição estrutural permanente que permite a mutabilidade da dominação, expropriação e da extração de mais-valia em diferentes fases históricas do capitalismo dependente. Essa questão-chave possui em sua base 3 pontos que legitimam o seu caráter constitutivo das sociedades capitalistas dependentes, por não proporcionar a ruptura com o exterior, a dissolução da antiga ordem social, a superação de estados relativos de subdesenvolvimento interno. Esses 3 fatores caracterizam a indirect rule, expressando a dupla face da dominação, na relação com os países centrais capitalistas, bem como no interior do próprio país capitalista dependente, executando tal dominação as frações dominantes internas que seguem comportamentos coletivos tão egoístas e particularistas. A primeira etapa seria a fase de eclosão de um mercado capitalista especificamente moderno, e que vai da abertura dos portos até meados do século XIX. Nesta fase, há 2 grandes questões-chave, que seriam o surgimento da acepção sociológica de mercado e o entendimento dessa fase como uma transição neocolonial. É nesse momento em que há a consolidação e disseminação do mercado, ganhando uma acepção sociológica. Esta é uma das questões chaves para entendermos a fase da consolidação de uma ordem social competitiva no Brasil. A outra questão seria o surgimento das chamadas cidades-chaves, que concentraram a expansão do mercado e o desenvolvimento da indústria no Brasil. A importância do mercado em uma estrutura que possuía ainda relações sociais coloniais ganha projeção maior do que naqueles países em que houve períodos de produção bem específicos. Fernandes discorda da afirmação de que a produção escravista atrapalha o processo de desenvolvimento do capitalismo no Brasil. Ele critica essa visão, devido à inexistência de uma passagem direta e bem delimitada da fase que vai da transição neocolonial até a fase urbano-industrial avançada. O autor vai defender a existência de uma interdependência entre a produção escravista e o desenvolvimento urbano,
impulsionando a consolidação de parque industrial brasileiro. Essa interpretação aponta para o primeiro momento da fase de expansão do capitalismo competitivo, ainda no século XIX, por meio da qual o sistema escravista, por excluir uma significativa parcela de consumidores, concentra a riqueza a ponto de a aristocracia agrária começar a investir no mercado interno. Essa concentração desigual fortifica as desigualdades interregionais, impulsionando as famílias de renda alta a migrarem e a se instalarem nas cidades-chaves, além de famílias do tipo tradicional, que seriam rebentos de família tradicionais, empobrecidas que procuravam entrar de uma forma ou de outra nas torrentes de propriedades que se pronunciavam. Já o grupo de baixa renda migrava para as cidades-chaves para buscar oportunidades de emprego, que tais regiões ofereciam ao trabalhador livre, como os empregos nas áreas do comércio, ocupações artesanais, vários tipos de serviço, inclusive públicos. Esses empregos eram poucos, mas abriam uma oportunidade social nova no Brasil, que era a possibilidade de ascensão social, fruto da viável, porém extremamente limitada mobilidade econômica. A terceira etapa consiste na deflagração do capitalismo monopolista e se caracteriza por conta da reorganização do mercado e do sistema de produção, através das operações comerciais, financeiras e industriais da grande corporação. Por grandes corporações, Fernandes entende que são agentes econômicos que operam diretamente por meio de filiais ou mediante concessionários. Uma questão-chave é denominada pelo autor de segunda partilha do mundo, que seriam os novos rearranjos de dominação imperialista territorial, cultural, política e econômica, direcionados pelos países centrais do capitalismo, graças à consolidação do mercado. Segundo Fernandes, o que predominava economicamente era a manutenção muito vantajosa por parte dos países centrais do capitalismo, da estrutura neocolonial, colonial e competitiva dos países periféricos. As relações econômicas se davam por meio da dependência estrutural em que se encontravam os países periféricos. As relações entre os países centrais e os países dependentes alteram-se na medida em que há um deslocamento econômico das fronteiras naturais. Por causa do desenvolvimento induzido que os países centrais incentivaram os países periféricos a alterarem certas estruturas sociais, para serem altamente atrativas para a economia externa, uma vez que quanto mais dependente, mais aumenta a necessidade de suprir tal dependência. As condições objetivas que impulsionaram a mudança da ordem social podem ser brevemente citadas numa passagem do ensaio do Fernandes. Concentração demográfica não só em cidades-chaves, mas em um vasto mundo urbano comercial e urbano industrial, de renda per capita, de capital incorporado ou incorporável ao mercado financeiro, de modernização tecnológica, de estabilidade política. Com a ajuda mais direta dos governos militares, as grandes corporações foram beneficiadas pela modernização institucional, que estava em curso no Brasil, pois era condição estrutural implícita para a organização social do tipo monopolista. Eu queria retomar um ponto que o senhor mencionou, esse seu estágio junto às classes dirigentes brasileiras. Como é que o senhor explica essa convivência? Já faz 10 anos que nós voltamos ao governo civil, uma elite que tem, por exemplo, tanta dificuldade de pagar impostos, segundo o doutor Osíris, não é? Uma elite que convive com uma certa naturalidade com a distribuição de renda pior do mundo, depois do Botswana, os 20% mais ricos no Brasil.
tem 32,1 vezes por cento a renda dos 20% mais pobres. Só o Botswana nos ultrapassa. E depois esse alto nível de violência que o senhor tratou tão bem num texto que nós gostamos tanto, de 80, depois desse seu estágio longo com as elites dirigentes, como é que o senhor explica essa dificuldade de fazer políticas compensatórias, de fazer a construção efetiva da cidadania? O que é que nos emperra efetivamente para nos tornarmos uma democracia? Bem, isso também eu já estudei na década de 60, naqueles trabalhos sobre resistência à mudança. Esses setores da sociedade resistem à mudança social para preservar suas posições nas estruturas da sociedade e de poder. Quer dizer que a monopolização da riqueza, da cultura e do poder especificamente político constitui um requisito para que as classes dominantes mantenham suas posições e possam até renovar, através da circulação das elites. O trabalho de Pareto não é um trabalho que tenha envelhecido. Essas classes dominantes foram suficientemente hábeis para decapitar os setores da população negra, mestiça, do antigo homem pobre livre e dos sem classes, dos trabalhadores, mantendo-os lá no fundo e, ao mesmo tempo, preservando para si as perspectivas de controle efetivo do Estado, da sociedade civil e da cultura da ignorância, que é destinada aos setores pobres da população. Professor.